loco, qué más tremendo que...
ora che io. Oh cavolo! Ho preso uno del GPS, cazzo. Só que todo mundo com acostamento aqui. Responsável disso. Uma subida, uma carreta querendo ultrapassar. Uma curva também. Está
está acima do limite de velocidade, a 100 metros, atravesse a rotatória, pegando a segunda saída. A parte muda lá em casa. Pegue a segunda saída. Novo cálculo da rota. Prepare-se para fazer o retorno em 860 metros. Para a soneca. Não, eu vou fazer aqui, eu vou deixar ela pra... Ai, retorno é o quê? É voltar, filho. Não ia para a safra. Você está acima do limite de velocidade. De novo.